cultura para mim é muito complexa. Cultura para mim é um conjunto de situações, de valores que a gente cultiva, né, desde os mais comezinhos, os mais simples, até aqueles mais complicados e acessíveis não a toda a camada populacional. A cultura, ela é regionalizada, então é variável de continente para continente. Cinema, filmes, em casa também, né, não só no cinema, alguma coisa de teatro, um pouco menos, mas também, livros. Conjunto de conhecimentos e hábitos saudáveis, não só para o corpo, mas para o espírito também. De ser também manifestações artísticas, culturais, de vários aspectos eu vejo isso. Desde o fator esportivo, de você ir a um teatro, de você participar de eventos, de você participar de congressos. Eu acho que todas as modalidades esportivas constituem uma cultura. Ela é muito mais do que muita gente pensa, né? Marina, tem teatro, tem cinema, tem um parque de exposições. E teatro, né? Artesanato, a gente vê a música, né? Aqui em Marília é interessante, um trabalho dinâmico tem sido feito pela Secretaria da Cultura. É claro que isso é algo que tem que estar sempre sendo trabalhado, reciclado e procurando uma evolução. Bom, aqui em Marília nós temos o Clube de Cinema, né? Temos o teatro municipal, algumas coisas que vêm, não são todas, né? Tem muitos shows por aí, muitas peças que não vêm para Marília. E o cinema, em geral no shopping, né? Culturais que nós temos aqui na Unimar, que vai ter um evento lá hoje, Assis, onde foram instalados aparelhos para fazer ginástica. E também tem feiras artesanais, e também é cultura. É a manifestação pessoal e artística individual. Aqui em Marília o pessoal não valoriza muito a cultura, né? Você pode ver, não tem, a gente tem um teatro, não tem peça, não tem nada. Fica parado há muitos anos. Tem essa área de lazer, onde todos os domingos aqui você pode vir fazer caminhada. Pessoas participando de eventos. Sempre monta arena aqui para eventos ciclísticos, caminhadas, corridas, passeios de cães. Nós temos também dentro dos shoppings áreas de lazer. Temos campo de futebol, que também serve não só para a parte esportiva, como para eventos. E muitas outras coisas. É, a rua, né? É um espaço reservado para isso, o teatro, né? Os cinemas, né? As escolas, as faculdades, as universidades, todos são meios de cultura que a gente pode ganhar com alguma coisa, né?